Hoje vamos falar sobre um tema muito importante, o Julho Laranja. A campanha Julho Laranja orienta a população como evitar acidentes com queimaduras, para conscientizar a sociedade dos perigos e dos esclarecimentos necessários para a prevenção. A SBQ realiza o Julho Laranja esse ano. A campanha traz o tema Comunidade Segura, Livre de Queimaduras. O cirurgião plástico Dr. Eduardo Luiz Nigri já está conectado com a gente para conversarmos mais sobre esse assunto. Bom dia, Dr. Eduardo. Bem-vindo ao Manhã da Piedade. Bom dia, Maninha. É um prazer estar aqui com vocês. Doutor Eduardo, por que o nome Julho Laranja? Bem, na verdade, Maninha, junho, 8 de junho, foi designado como dia de prevenção da queimadura. E desde então a gente tem feito as campanhas anualmente na busca da prevenção de um acidente tão grave que normalmente é a queimadura. Hoje a queimadura é o primeiro acidente doméstico na lista dos acidentes? Sem dúvida. 80% dos acidentes de queimadura ocorre exatamente no ambiente doméstico. Por isso, então, a gente foca muito as medidas preventivas nesse ambiente, em que a gente busca orientar as pessoas para evitar o acidente da queimadura. Doutor Eduardo, quais são essas orientações dadas à população como sobre evitar os acidentes com queimaduras? Maninha, parece coisas básicas, mas são muito importantes. A gente busca orientar que não deixe uma panela com o cabo para fora do fogão, use mais as trempes posteriores. A gente orienta as pessoas para que não deixem líquidos incandescentes em áreas de fácil acesso, principalmente para as crianças. Orienta também, até mesmo numa manutenção de um chuveiro, um fio desencapado, que a gente deve desligar antes de mexer nesse chuveiro. E outras mais, buscando aí proteção, por exemplo, de tomadas para evitar que uma criança coloque o dedinho lá dentro. Então, são coisas bem simples, bem básicas, mas de suma importância para evitar esses acidentes. É interessante que quando o senhor fala coisas básicas, básicas mesmo, né? Esse cabo da panela virado para fora do fogão, até para a gente mesmo, tropeça, encosta, pode virar uma frigideira de óleo quente. Na gente acontece isso, né, doutor? Exatamente. E o líquido incandescente traz uma queimadura muitas vezes grave, porque ela vai ser de no mínimo de segundo grau, que vai requerer aí uma assistência médica, um tratamento prolongado para a recuperação dessa pele que vai estar lesada. Como que diferencia essa profundidade, né? Queimadura de primeiro, de segundo grau? Quando queima e dá bolha, já é o segundo grau? Sim, já é o segundo grau. Esse pode ser um segundo grau superficial, mas também já pode ser um segundo grau profundo. E o segundo grau profundo já requer um tratamento mais cauteloso, muitas vezes com cirurgias, implicando enxertos de pele, que é usado no segundo grau profundo e no terceiro grau, que é mais grave ainda, podendo chegar até a profundidade óssea. A gente vê na cultura do interior, principalmente, doutor, quando as pessoas queimam, elas colocam clara de ovo e açúcar e manteiga. E o que que se faz primeiro socorro antes de chegar ao hospital? Ah, essa é uma excelente pergunta, porque realmente essa gema de ovo, borra de café, pasta dental, isso tudo vai prejudicar o tratamento, vai dificultar o médico no seu primeiro atendimento. O que a gente orienta é que não faça nada de passar coisas como essa. Simplesmente use água corrente, limpa, lave bem a região e depois proteja com um pano limpo. Aí sim, em seguida, procure uma assistência médica que vai fazer o tratamento específico. Doutor Eduardo, essa campanha, ela surgiu por causa dessa demanda?
Sem dúvida, né? Como eu disse, 80% dos acidentes domésticos são de queimaduras e 40% desses ocorrem em crianças. Então, a campanha é muito importante para buscar uma conscientização de toda a comunidade. Tanto é que o lema é esse, né? Uma comunidade segura, evitando esse tipo de acidente. O senhor falou de líquido incandescente. O que é que o senhor chama de líquido incandescente? Porque às vezes a gente tem pessoas que estão nos assistindo que não sabem. Ah, perfeito. O líquido incandescente é aquele que tem condições de se incendiar, né? De provocar a formação de chama. E temos os líquidos ferventes, que são aqueles apenas aquecidos, que é o caso de uma água que vai fazer um café no fogão e exatamente pode provocar um acidente. Mas os incandescentes é álcool, querosene, gasolina, todos esses, até mesmo acetona. Pode se encandecer e levar à formação de chama, promovendo uma queimadura muitas vezes grave. Aquele óleo quando está fritando o bife, que ele também pega fogo, isso também pode ser chamado de incandescente, o líquido? Sem dúvida. É um óleo fervente e a fagulha que se promove, ele acaba provocando a incandescência dele e se torna um líquido incandescente. Doutor Luiz, né? Oh, doutor Eduardo Luiz, doutor Eduardo, nesse tempo de festa junina, né? Fogueiras, fogos de artifício, os meninos soltando traque. Há uma maior incidência nos casos? Sem dúvida, e coincidentemente, junho, né, que é a nossa campanha, é o momento das festas juninas. A gente orienta que questão de fogueira, se vai fazer uma fogueira, faça uma fogueira pequena, essa vai poder realmente provocar menos acidentes e manter as crianças afastadas dessas fogueiras. A questão dos fogos de artifício é uma questão delicada, porque o ideal é que não tivesse. Mas se tem, siga as orientações sobre como soltar os fogos de artifício com todas as regras de segurança que vêm normalmente no manual, na caixa dos foguetes, para evitar esses acidentes. Doutor Eduardo, antigamente a gente via as pessoas que ficavam queimadas com marcas muito profundas e cicatrizes grandes que não tinha jeito. A gente vê mesmo o próprio piloto Niki Lauda que passou por aquele incêndio, né? Hoje em dia a cirurgia plástica já está bem avançada. Nos casos mais graves, tem um jeito assim de uma regeneração completa, até com enxertos? Bem, infelizmente, a queimadura ainda pode deixar sequelas. Nós temos vários recursos para buscar atenuar e amenizar essas sequelas. Mas quando você tem uma destruição total da pele, essa pele vai ter que ser reconstituída através de um enxerto. E isso, então, vai deixar cicatrizes. Teremos algumas cicatrizes que podem ser menos estéticas ou mais estéticas. Essas cicatrizes também, posteriormente, poderão ser amenizadas. Mas, Moninha, é um trabalho muito árduo, muito demorado, às vezes anos de tratamento, para tentar amenizar esse suplício do paciente, que é essa sequela com cicatrizes, às vezes, bem traumáticas. Doutor, chegou uma pergunta aqui no chat e a pessoa pergunta se até socorrer, quando principalmente é uma criança, e levar para o hospital. Se temos em casa pomadas à base de xilocaína, pode passar para amenizar o ardor? Bem, a pomada de xilocaína poderia amenizar levemente, não é totalmente essa dor. Agora, dependendo da idade da criança, tem que se ter cuidado, porque infelizmente a xilocaína tem uma toxicidade. Se é uma criança muito nova, não deve ser usada, porque poderia ter uma intoxicação medicamentosa pela xilocaína. Então, tome muito cuidado nesse aspecto. Maravilhoso. Doutor, de tudo que nós falamos, tem alguma coisa que o senhor gostaria de acrescentar ou de falar aquilo que a gente não tenha falado? Suas considerações finais? Bem, eu gostaria só de reforçar realmente a importância dessa campanha e que a comunidade tenha realmente muito cuidado e que possamos divulgar mais, porque a divulgação é o segredo, né, da gente conseguir o sucesso de uma campanha. Eu agradeço muito a oportunidade, estou aqui à disposição de vocês sempre que precisarem para novos esclarecimentos.
Maravilhoso, gente. Eu conversei com o doutor Eduardo Luiz Nigri dos Santos. Doutor Eduardo, muito obrigado, médico da referenciada Unimed. Muito obrigada pela sua presença no Manhã da Piedade. Deus abençoe muito, viu? Muito obrigado. Bom dia para vocês. Bom dia.